Minhas caras, Indira, Angela, Cléopâtre, je suis tant félice pour estar aqui. Si nous devons être enfermés, que ce soit dans un somptueux palais de 1000 pièces, c'est mon opinion. Hein? C'est notre opinion aussi, Marie-Antoinette. Je vais te dire une chose, quand débolé à Elas, nous venions entrer dans le palace, je dis, cette Marie-Antoinette a un bon goût. Madame, mentira. Un bon goût, c'est pas bon. Et elle te dit, Cléopâtre, das ist alles ausgezeichnet. Madame, mentira. Contente de estar aqui, estou contente de ter aceitado este convite, porque eu adoro conviver com gente morta. Lembra-me das chimeras europeias, onde eu estou com pessoas ainda mais mortas do que você. Espirituosa! Eu, por acaso, devo confessar que vi um engano. Tinham-me dito, vai conhecer assim uma espécie de mulher que dá brioches ao povo em vez de pão. Pensei que era uma rainha das farturas, mas não, Maria Antonieta. Posso dizer uma coisa? Nós, eu tenho simpatia com ele, mas nós na Alemanha não gostamos de brioche. Dá-me trabalho. Nós, o nosso vício de boca, o que nós fazemos é, metemos na boca o quê? Pretzel. Pretzel? E pumpernickel. Vamos pumpernickel. Por favor, não me falem brioche, por favor, é tudo o que eu vos peço, porque lembro-me muito do meu querido Marco António. Porque... eu tenho uma coleção maior do que a doutora Graça Freitas. Ah, alfinetes de peso? Claro. Brigadeiras. Attention, hein? L'histoire qu'on a racontée a été très mal racontée. Hein? L'histoire des pauvres affamés à qui j'ai dit de manger des brioches. D'ailleurs, eu fui a primeira pessoa a ser decapitada, hein? O crime ao atentado à pastelaria. Pronto, vamos lá ver. Antonieta, não tem o fim. Eu até achei injusto o teu caso. Porque agora aquele homem que anda aí, o Rui Portugal, não é? Que aconselhou os portugueses a trocar com potas no patamar das escadas, anda para aí sem ser incriminado de coisa nenhuma. Eu acho muito útil as pessoas andarem de máscara. Acho ótimo. Desculpem, porque assim não tenho que ver a casa miserável dos meus cravos. Mas eu estou um bocadinho de acordo com ti, Cleópatra, sabes porquê? Porque eu só tenho duas expressões. Ou estou ferrado ou estou wütend. Como? Ou estou ferrado ou estou wütend. Ah, ferrado ou estou ferrado ou estou wütend. E com a máscara não se percebe se eu estou ferrado ou estou wütend. Por exemplo, eu não suporto o Boris Johnson. Quando estou com ele, ponho uma máscara e ele não percebe que eu estou com cara de poucos amigos. Eu, por acaso, acho que as máscaras deviam ser obrigatórias agora, nestes debates presidenciais, para não se ver a cara de pau que alguns candidatos têm a falar, não, de grandes aldrabices. C'est bien vrai. E que coincidência. Que vous ayez parlé de ça. Parce que minha amiga Ana Gomes ligou. Ela pediu-me o quê? A vacina para a gripe. Eu dei-lhe. Agora o que é que ela me está a pedir? Um anti-histaminico. Porque diz que lhe sobe a pimenta no nariz quando tem debates com o Ventura. Coitada da Ana. Coitada da Ana, está sempre a ser confundida com aquele apresentador do cá por casa. É um gênio. Esse homem, ele que precisava de uma estátua. Ele fazia uma estátua. Um busto. A propósito, você já repararam que agora está sendo a partir de novas vertentes do vírus Covid? Sim. Faz a vacina e, de repente, faz as influências, acabas com uma, aparecem logo 50. Mas foi exatamente o que aconteceu no Egito. Nós inventámos o inseticida contra a praga das moscas, logo a seguir apareceram a praga de gafanhotos e a praga de pessoas a fazer coraçõezinhos com as mãos nas fotografias. Ich beschuldige die patriarchische Gesellschaft. É o que eu acho. Exatamente. Egal wie gut meine Arbeit ist, acabam sempre a confundir-me com um homem chamado Adolfo. E no momento é Adolfo Felipe. Que horror! Oh, Ângela, por favor, vai ver quando a bazuca, o guito da bazuca europeia chegar, toda a gente vai gostar mais de cinco. Que Deus te ouça. Como menina e moça. Vão tratá-la por menina e moça. Menina e moça. Que as fadas têm agora da cama, não é? Sim, do Carlos do Carmo. Do querido Carlos do Carmo. Como é que é? Menina e moça. Menina. Queridos que os olhos te ouvem. Tampura, varina, tussura, ternura, tussura.